Esqueci a água de novo. Ah, vou pedir no iFood, mano. A few moments later. Demônio dessas entregas no lugar assim, não põe referência nenhuma, mano. Acho que o motoboy adivinha. Ô, oh, foi daqui que pediram o iFood, mano. Opa, e aí, mano, beleza? É pra um maluco aí, Ninja Flor, acho que é, alguma não, coisa Ninja assim. Não, Ninja Flow, mano, com W no final, Flow. É Flow? É. Ah, também? Mano, como é que tu me chama assim no meio do nada, velho? Ah, mano, é que eu tô fazendo uma super... Um super bunker aqui pro Apocalipse Zumbi, tá ligado, mano? Mano, da próxima vez, pelo menos coloca ali na árvore tal à esquerda, tá ligado? Não, demorou. Trouxe a água aí. Tem curso de botânica aí, tá aqui, mano, tá aqui. Bora. Deixa eu pegar aqui a água pra... Bora, senão vai ganhar só uma estrelinha. Cadê aqui, ó? Tem aguinha aqui, ó. Não, eu quero maior, pô. Eu pedi 2 litros. Mandar duas de 500, mano. Porra, aí é foda, mano. Tá. Então faz o seguinte, mano. Você vai ter que me ajudar aí, velho. Você vai ter que me ajudar a cavar aí, porque... Não, mas no mínimo daí eu vou ter que ganhar uma gorja, né, mano? Tá, te dou 2 pila. Fechou? Tá, vamos lá. 2 pila e um pacote de traquinas. De craquinas? De craquinas. Bora. Bora. Ô, família, chegamos aqui pra continuar o bunker. Le bunker. Estou aqui com o Dogrinha. Fala aí, Dogrinha, beleza? E aí, man? Dogrinha já veio preparado aí, ó. Bom, hoje a gente vai fazer o quê, família? Aprofundar e alargar o buraco. Arregaçar esse buraco, né não, Douglas? Vamos deixar esse buraco do tamanho do... Seu cu! Começar a escavação aqui, vou começar dando uma largadinha já, uma aprofundada e pau na máquina, filho. É nóis. Um gole de água. Deixar no sol, né, pra derreter. Estoletão, hein? Bom, família, conseguimos ter um progresso aqui já não. O buraco do bunker, o sol tá muito forte. Tá, mano, desumano, tá ligado? Deve estar uns 36, 37 graus hoje. E nenhuma nuvem no céu. Olha aí. Só pra lá ter alguma coisinha, mas... o sol tá forte, mano. Se liga. Cara... Se liga no buraco do Douglas. Esse daqui é o meu, tá ligado? Família. Esse outro é do Ninja. Eu sei que parece que não tá muito fundo, mas tá. Tá bem fundo. Ele tá na altura da cintura ali já. Mano, eu tenho 1,77. Se liga já na parte mais funda. É, a parte mais funda tá fundinha. Já tá quase no peito já. O objetivo hoje é deixar o buraco todo da altura do ombro, mano. Ó. Tá indo por etapas aqui. E aí... A altura do ombro é o quê? 1,70, 1,65? Por aí. E aí amanhã a gente já deixa ele pros 2 metros, 2 metros e meio, tá ligado? Aí vai estar fundão já. A gente tá ficando legal, cara. Estamos tendo um progresso legal, bacana. Tirando as pedras. Nossa, tô em cara de ideia. Agora a gente já tá chegando em outro tipo de geologia. Terreno rochoso. Tá um pouquinho mais dificultoso pra cavar, mas ainda tá de boa. Graças a Deus. Acredito que quando chegar ali nos 3 metros vai estar bem duro. Então ele é. Adoro. Bora, família. Família, já vou pedir aí pra vocês deixar o likezão. Se inscrever nesse canal se você não é inscrito. Esses vídeos dão bastante trabalho. Porque... Pô, pra compensar, né, todo esse trabalho aí. E se inscrever lá no canal do Douglas, aí tem na descrição. O moleque tá chegando a 3K já, né? Então, quase 3K, quase falta 3K. 50 inscritos. 50 inscritos, família, bora lá, todo mundo. 50 inscritos lá, tem 3K. E vai ter alguns episódios no canal dele lá também. Pra Fechou? Quem não tá ligado, mano, toda vez que eu atinjo uma meta de inscritos, eu faço um episódio do meu especial aí, estilo ninja. E tem 3 episódios até então.
Esse vai ser o quarto. Rapaziada, bora então construir esse bunker. Só quero ver como vai estar nosso estado mental até lá. Nossa, tô ficando louco já. Matéria orgânica aqui. Que isso? Matéria orgânica. Fóssil? É, isso aí. Teve mais terra por cima. Geralmente isso fica no máximo a 5% da camada do solo, tipo em cima só. Uhum. O resto é só barro. Então não devia ter isso lá no fundo. Que doideira, mano. Pois é. Aqui tem uns minérios loucos, mano. Aqui do pouco vem uma pedra de ouro aqui dentro desse buraco. Diamante é na camada 12. A gente tá em qual aqui? Aqui a gente tá indo pra segunda. Pra segunda? Pra segunda. Só não podemos cavar só pra baixo, senão nós vamos cair na lava e perder os itens. Ah, é verdade. Bora, Steve! Bom, família, isso aqui tá me lembrando, sabe o quê? Instrução de toca do batalhão, mano. Eu não posso dizer, eu não servi, mano. Então, vagabundo. Pra quem não sabe, mano, eu formei aspirante oficial no batalhão. E lá, mano, a gente fazia umas instruções de toca que era assim, mano. Cavava um buraco. E aí depois, por cima, você cobria com folhagem. Você se camuflava. Ficava dentro do buraco, só com o fuzil pra fora, mano. Tá ligado? No alto de um morro, assim. Uma técnica de guerra, estratégia. Vai lá, bota pra lá. Bota, finge que é um fuzil. Isso aí, ó. Isso aí era uma toquinha, ó. Você ficava assim por horas e horas. Só que era coberto de folhagem em cima da tua cabeça. Só tinha um buraquinho pro fuzil. Isso aí. Louco, né? Só que a gente cavava com uma pá muito bosta. Pequenininho, assim. Pá de sapo. Sério? Aquelas facas, pá, serrote, tudo. Não, assim. Mano. Era uma pá muito bosta, mano. Tipo, meu. Horrorosa, velho. Parecia que você tava cavando com uma colher, assim, velho. Muito ruim. Bora, guerreiro! A gente progrediu bastante. Ai, ai, olha aí. Fala aí. Progredimos bastante, mano. Mais do que eu imaginei, na real. Não, tá top, velho. Tem mais de 1 metro já cavado. A gente largou já o buraco bastante. Ó, tá a altura do meu... quase a altura da minha teta já. E aí, mano... Tá largo pra caramba já, deixa eu ir pro cantinho aqui. Ó. Cabe 2 pessoas aqui tranquilo. E agora a gente vai afundar. Puff! Uns 2 metros pra baixo ainda. O bagulho ficar profundo, né não? Isso aí. E a vida, vamos ver o que vai dar. Isso daqui vai ser a Fossa das Marianas no meio do nada. Fossa dos Flows. Fossa dos Flows. E o bagulho é louco. E aí, família, a gente tava pensando também em fazer o seguinte... Deixa eu subir aqui. Ai. Dentro do buraco aqui, ó, quando a gente afundar ele mais, tipo, ah, vamos afundar mais uns 2 metros pra baixo. Quando chegar lá no fundo, a gente começar a cavar pra dentro aqui, ó. Tá ligado? Até aqui assim, mais ou menos. Daí ele vai ficar um L, assim, ó, de profundidade pra cá e depois uma caverna subterrânea pra cá. E aí a gente fecha tudo de madeira, bota estaca. Tampa em cima, joga terra, faz uma escotilha. Mano, fechou, bunkerzão. Aí dá pra fazer o andar de cima. Tipo, só umas prateleiras, assim, pra pôr comida. E embaixo pra dormir, tá ligado? Top? Embaixo dá pra deixar o mapa, as coisas que precisam ser mais seguras. Isso, embaixo umas paradas mais seguras. E aí aqui em cima, mano, a gente fecha bem, tá ligado? Reforça bem. Top. Se duvidar, dá até pra fazer com um bloco de concreto, véio, tá ligado? Vem, faz tudo de concreto. Topzão. Não sei, família. Muitos projetos ainda, vocês decidem. E a gente precisa do apoio de vocês também. Então deixa muito like, se inscreve, ativa sininho, canal secundário, canal do Douglas. Façam todos esses passos aí pra gente poder dar continuidade nesse projeto aqui que vai ficar, mano, o projeto mais insano do YouTube brasileiro aí. Com certeza, mano. Com certeza. Que não tem essa, tá ligado? Que é raiz. É não? E é isso aí, mano. Já deixa o like aí no vídeo do Ninja, mano, porque, mano, eu saí do trampo direto, venho pra cá, só passei em casa, pegar uma roupa pra poder tomar um banho e voltar a trampar de novo, que vai até tarde, né, mano? O Ninja aí tá ligado na minha rotina. Bravo, né? Motoboyzão é foda, mano, ele já vai trocar de roupa e já vai pro trampo, né? É isso aí. Brabíssimo. Então dá aquela força lá no canalzão do Douglas, família. Bora lá. Que é o batalhador. Senta lá aí no vídeo do Ninja que o bagulho vai ser louco. E é nóis, guardar as coisas, deixa eu lá pegar a pala, hein? E é nóis, bora, partiu! Uhul.